E galera, antes de começar esse vídeo, eu peço pra vocês darem a mão igual eu tô fazendo com o Jazz, né? Dá a mãozinha aí, igual. Porque é bonitinho, não, dá a mãozinha. Dá a mãozinha. E vocês se inscreverem no canal, que ajuda muito, galera. A gente tá quase chegando a 3 milhões de inscritos, então bora dar uma ajudada aí. Se inscreve no canal e deixa o likeão, que essas partidas de Murder ficaram ótimas, galera. Ficaram muito épica. Bora ver o vídeo na tela. Vai. Bom, galera, vamos começar a nossa primeira partida de hoje. Aqui, quem se vos fala é o Cauê, mano, Cauêzinho. E é isso, é isso. Você viu que eu reapresentei, né, quem sou eu. E sendo que é o meu canal. Ele se apresentou, mano. Tá bom, vai entender, né? O Cauê, Jess. Tá bom, né? Mano. Oi, Bob. Cauê é uma peça a ser estudada pela ciência. Ô, Bob, olha pra mim, Bob. Ô, Bob, acontece o seguinte, Bob, se alguém vir aqui me bater, você mata, beleza? Vou ficar do lado do Bob. Bob mata geral, velho. Ó, vou ficar do... Bob mata geral. Tem um macaco aqui, olha que da hora. Que da hora. Tô avonte isso aqui. Opa! Tô avonte. Nossa senhora, começou, velho. Começou, gente. Nossa, gente. Nossa, eu sempre esqueço. Mano, galera, acontece isso com vocês também. Não sei se... O Spock e Jazz. Toda vez que vocês escutam um negócio, eu sempre olho pra trás. Ixi! A passagem secreta foi aberta, galera. Eu sempre olho pra trás, pro lado, pra baixo, pra cima, mano. Ah, meu Deus. Meu Deus. Será que é o Spock ou o Jazz? Aqui, ó, galera. Aqui é a passagem secreta, pra quem não sabe. Tá fechado aqui. Será que é o Spock? Ixi. Será? Ah, não. De novo, não. De novo, será? Não. Será? Mano. Ah, meu Deus. O cara tá fazendo uma chacina, hein? É, isso parece uma arte dos reversos, né? Se é que você me entende. Ah, então beleza, Spock. Se eu achar você, eu já vou meter bala mesmo. Meter bala, mano. Então você é detetive! Ah, Jazz Ghost. Estamos de olho ali, né? Olha o Cauê olhando o vidro ali, velho. Só pra saber, né, Jazz? A gente tem que saber quem são os amigos. Não, você acabou de ver o que eu coletar. Ah, não, mas coletar, todos conseguem coletar, Jazz. Ah, é verdade, Ghost. Mas... Não, venha com essa sabiência em cima de mim, Jazz Ghost. Conheço você. Galera... Ah, vamos lá, digite um quem acha que é o Jazz, tá ligado? Tô brincando. Nossa, calma. Digite um quem ainda acha que é o Jazz. Quem ainda acha que é o Jazz, né, mano? Por favor. Ainda acha, né? Porque tá... Ô, oh, sério, vocês podiam morrer pra me contar quem que... Eu também acho. Mano. Eu acho que o Jazz tá fazendo a bait invertida. Ele é o Murder, tá falando que ele é policial. Ai, meu Deus! Ai, morri! Sério? Jazz, corre. Corre, Jazz. Corre, eu Jazz! Vou ganhar essa partida. Sério, mano. A sua morte me fez matar a Murder. Tá vendo? Galera, rolou uma amizade aqui junta. Se não fosse eu falando pro Jazz correr, ele não tinha matado a mulher. Então, obrigado. Rolou uma interação, né, cara? Obrigado. Não, fui eu. Eu pensei correndo aí, tava do seu lado. Não, eu sei que fui eu. Obrigado, valeu. Tá ligado? Bom, galera. Ai, meu Deus. Vamos pra próxima partida. Bora lá. Bom, galera, vamos lá, né? Ih, já nasci perto de quem? Eu tô muito lagado, velho. Ô, olha pra trás, ô Spock. Eu tô avante. Sai, Cauê. Eu tô com uma espada aqui. Nossa, tô muito lagado. Ixi, já ouviu, cara? Não fui eu, você viu, né? Não é. Então, eu já sei que não é policial e não é o Spock. Vou ficar do lado dos dois. Vou ficar do lado dos dois e, não, e roubar ainda os ouro deles. Mano, eu vou ficar aqui em cima. Jesus sacramentado, a gente quer fazer alguma coisa nesse... Mano, tem o James tá aqui, velho. Galera, o James tá jogando aqui. Ai, meu Deus. Ó o James ali, galera, o James é o policial, o James, ó, tem gente que tá aqui, galera. Oi, TT, tudo bem, TT? Ô, seu amigo. James é o policial. Olha, tá grande em mim, velho, eu não fiz nada. TT, calma. É o Jazz. TT, não faça isso. É o Jazz. TT, não faça isso. Eu não consigo nem andar, galera. Não faça isso, TT. Eu tô esquisito. Galera, tá com turminha completa aqui, só que... Que isso? Não, morte! Eu vou só esperar morrer, oi, tchau. Não. Galera, quem manda vai confiar no TT, velho? O TT é o pior detetive do mundo, velho. Você é louco, perdeu. Nossa senhora, que lixo. Eu sou o último. Ah, não. Vou olhar o Spock agora. Já era. Calma, Spock. Corre, Spock. Mano, Spock, eu te amo. Eu te amo, Spock. Eu queria só falar isso. Eu te amo, Spock. Não morra. Ai, meu Deus. Do céu. Nossa. Vai. O cara tá muito atrás do Spock. Vai. Ai, cadê? Vai, Spock, sobrevive por nós, meu amigo querido. Eu tô atrás de você, Spock. Falta três. Deixa eu ver se... Ela tá atrás de você. Ela tá com a espada. Nossa, jogou muito. Vaza. Ela vai chegar. Não, ela tá atrás de você, velho. Mas ela não sabe onde você foi. Tá, ok. É, isso aí é bom pra esconder, mano. Pera. Nossa. E aí, Spock, aqui é a família Kraft, jogou muito. Aí, galera, já tá quanto? Tá, não, a gente já ganhou essa. Tá quanto?
Tá quanto? Tá 3x3. Tá 3x3, vida. Parabéns, Spock. Jogou muito. Parecia eu jogando. Bom, galera, vamos lá para mais uma vez o nosso Munch. E a gente tá aqui na passagem secreta, né, velho? Então, daqui a pouco ela abre, né, mano? Daqui a pouco a passagem se abre. E galera, já começamos com, né, com o Murder aqui. Eu vou matar o Spock agora, o Jazz, né? Com a minha espada, dá licença. Não, não te logo, nada, maldita. Amigo. Ah, era amigo. Minha essa, Spock. Certeza? Certeza? Vou, mano, a real que eu preciso matar um cara, velho. Só preciso ver quem está com. Aqui é a Bontes, mano. Oh, aqui é a Bontes. Galera, qual que é a gente ser o Jazz, hein? Vamos atirar no Jazz pra descobrir? Ah! Jazz. De novo? E aí, Jess, você tá me seguindo aqui? Ih, galera. Ó, o cara, já tô perguntando no chat quem que é o Murder. Moça, se eu soubesse quem é o Murder, eu já tinha. Eu já matava, é. Vou mandar assim, Jess. Vamos trollar uns caras, mano. Os caras, mano, já vamos achar, Jop. É. Por favor, não. Ah, tá, ok. Ok, o maninho falou que eu acho que tão copiando ele. Tá, para de copiar ele, por favor. Que ele tá. Cadê o Jazz? Ai, caraca! Abriu, galera. Abriu a passagem secreta. Opa. Beleza. A passagem secreta foi aberta. Opa. Eu vi um barulhinho do. Sabe aquele barulho de morte súbita? Já. Você sabe o que é, Jazz? Do Jazz, mano. Eu sei. Tem que proteger. Ih. Eu tô em silêncio aqui, galera. Peraí que eu tô concentrado aqui matando as pessoas. Mas. Caraca! Que isso? Pesado. Que isso? Pesado, tio. Você é louco, mano. Quem Nossa, que é esse mod? Nossa, mano. Pera aí. Será que é o azulzinho? Será que é o azulzinho, velho? Mas... Opa! Já matou, velho. Opa. Nossa senhora. Quem que é? Eu nem sei, velho. Acho que foi o azulzinho mesmo. É o Cooper azul. É o Cooper azul. Era ele mesmo, galera. É ele mesmo. Ah! Vai tomar Eita. Banho, velho. Vai tomar banho. Eu acertei. Vale. Eu acertei, Eita. Brasil. Eu... Ah, velho. Ai, eu não erro nunca. Ah, eu tô bravo. Sou Cauê, o melhor PVPzinho da história. Mano, você não tá entendendo. Eu vou seguir o Pug. Nossa, é o Sheikão aqui, velho. Mano, a galera só tá esquinando. Mano, é o Sheik jogando, velho. Eu não tô acreditando. Sério que é o Sheik? É o Sheik. Eu nem vi ele matar então, mano. Mano, o Sheik tá seguindo a gente, velho. Eu joguei outra partida de outro minigame, galera, um dia desses. E o Sheik também tava jogando, cara. Mano, a gente vai fazer a legião do Sheik, velho, na moral. Vem, Sheikão. Sheik. Eu tô seguindo o Sheik aqui porque, né, mano, eu já morri. Então eu tô triste já, né? E eu quero falar que... Pera aí. Não, fica triste não. Vocês não sabem quem que é o Mud, né? Nossa, mano. Não. O cara, olha. Oh, pra mim era o Creeper azul, mas se eu visse, olha, né, não. Olha, o cara... Eu tô à vontade cara... ainda, eu tô mano, à vontade. Mano, o cara tá, mano... Que é isso? O cara tá lá de uma mina e não tá matando ela, velho. Não, é brincadeira isso, não. Deve ser namoradinho. Nossa, ele matou, velho. O cara tá muito safadinho, mano. Ó, vocês estão com arma. Eu sei onde ele tá. Eu já morri já, mano. Fui primeiro, antes de você. O Spock, você tá com arma? Não. Spock, vai lá, Spock. Não. Ah, não. Ah, ganharam. Pronto. O Spock não fez nada, velho, pra salvar os caras, mano. Ah, ganhei. E bom, galera, bora lá, né? Estamos hoje aqui novamente, bonitamente de Murder agora. Novamente. Pra matar todo mundo. Oi. Vira a galera ali. Gente. Cara gabica. Ixi, velho. Caracatica. Mano, aqui eu não conheço esse mapa aqui. O ruim desse mapa é que não tem muita coisa pra se esconder, cara. É muito ruim esse mapa. Não, na verdade. Esse ladrão, né? Esse não esconde, não. Okay. Esse mapa é abertão, mano. Ô, Jess, fala isso de novo aqui. Fala isso de novo aqui, ô safada. Vem cá pra você ver que eu vou te dar na cabeça. Vem cá. Dá, vai, vamos. Vai, faz. Mas se eu te matar, eu acho que eu não morro aqui, não. Se eu for detetive, eu acho que eu não morro. Não, eu morro. Eu sei que se eu matar morre, player morre. Normal, quando eu tô normal, eu morro. Tem uma banana aqui, mano. Eu não sou player normal, não? Tem uma menina. Ó, meu Deus, é muito ruim ficar passando gente. Mano, qual que é a chance da merda isso aqui? Qual que é a chance? Fala pra mim. Qual que é a chance de alguém se matar aqui? Qual que é a chance? Olha a chance da merda aqui, ó. É um gold. Ixi, velho. Ó a chance aqui. Ah, tá. Ninguém se matou. Mano, tem um gold ingot ainda, velho. Meu Deus. Nossa, já tô com dois. Ajuda aí, mapa. Já tô com dois aqui. Chama a polícia. Chama a polícia. Ixi, ó o Jazz aqui, ó o Jazz. Eita. Olha, sai. Jazz, eu vou fazer um negócio pra você, hein, ó.
Vamos lá, vamos ficar juntinho, Jess, porque eu acho que não é você. Pode ser o Spock, né? Porque o Spock tá muito... Eu acho que é o Banana Phone. Mano, se é a oportunidade que eu já tive de te matar, meu amigo. Ixi, nossa. Mas eu tô com ar. Já tinha te matado agora? Tá, acabou. Mas eu tô com ar, como é que você vai me matar? Vocês dois, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Mano, a real é que eu acho que... Nossa, se morde, né? Opa, eu ia falar isso agora, não vi nenhum barulho de matar. Mas eu ouvi agora há pouco, então. Então já começou a chacina. Ai, meu Deus, quem que é? Eu tô com 5 Golden Gods. Tá. Tá, beleza. 6. Meu Deus, mano, eu não sei quem que é, mano. Os caras... É porque eles demoram pra matar, velho. O cara tá demorando. Vou ficar seguindo os caras... É suspense, né, Cauê? Tem que fazer suspense. Nossa, opa. Às vezes ele é só noob mesmo, não sabe como é que mata. Ah, então é o Cauê esse daí. Oi? Nossa. Tá, não é nenhum desses dois, já vimos... Vince, meu Deus, que coisa violenta que ele falou. Não, não é esses daqui. Mano, o cara tá muito bem escondido, cara, porque... Mano, o povo que reconhece a gente aí vem cumprimentando, dá um medo, porque você acha que vai enfiar a faca em você. Né, mano? Ah, não, eu já... Já logo a peixeira. Eu já fico triste, mano, a galera vem pra mim, mas literalmente todo inscrito que vem me cumprimentar me mata, velho. É incrível. oi, Cauê, pá. É, tipo, oi, pá, morri. Tá, eu acho que não é um desses aqui. Mano, pode cair igual o ingote aí, por favor. Nossa, é que eu já tô com 6 e eu nem preciso, games, cara. Opa, ouvi outro barulho. Também ouvi. Opa, é o vermelho. Ai, killing! Caraca, que mano! Que baixa memória! Nossa, nossa, jogam muito, Brasil! Bom, galera, baixa memória! Foi isso, né, galera? Vocês viram aqui que o pai jogou muito. Mentira, joguei. Deu uma cagada ali, mas tudo bem. Espero que vocês tenham gostado desse minigame, né? Espero que vocês tenham gostado dessa coletânea de murder. Se você curtiu, por favor, não se esqueça do gostei. Compartilhe nas redes sociais, que é muito importante você compartilhar no Twitter, no Facebook. E se inscrever no canal, que é muito, muito importante. Então, espero vocês. Até o próximo vídeo. E falou! Hello!